Opa, tudo bem? Primeiramente, mandar um recadinho aqui para você que está chegando depois aqui na live, tá bom? A gente aqui faz live, né, toda semana. Hoje a gente vai fazer de questões aí para o desafio TSE unificado, questões de direito constitucional, direito administrativo, português e direito eleitoral e, claro, bater um papo também. Se você quiser participar, tá aqui embaixo, eu vou colocar o link dos nossos grupos de estudo. Tem para a área de tribunais e para outras áreas. Você entra lá no grupo e você vai ficar por dentro aí de tudo que a gente faz semanalmente, inclusive simulados internos, notícias, informações e compartilhamento de materiais, beleza? Enquanto isso, vou esperar aqui o pessoal entrar na live, tá? A gente já começa, já. Quem for chegando aí já vai dando bom dia, por favor. Bom dia. Bom dia. Estamos aqui esperando. Só deixar aí o pessoal, tá bom? Só uns 5 minutinhos aí até quem for entrar, né? Para entrar. E a gente já começa sem enrolação, porque hoje é segunda-feira. Vamos começar aí com o pé direito, com a energia toda para a gente estudar. Essa semana o edital do TSE unificado pode sair a qualquer momento. Eu sei que tá uma novela já esse concurso, tá demorando, mas quanto mais tempo passa, mais perto tá do edital, né? E o próprio TSE já deu ali umas indiretas, já postou no Twitter, já colocou o olhinho aqui, já ficou fazendo gracinha também na internet. Então é um sinal de que sim, o edital está perto de sair. Então, se você quiser ser aprovado nesse concurso, você não pode dar mole, tá bom? Vamos estudar, vamos colocar aí, né, um foco, porque vai ser um super concurso, um baita concurso para todo o Brasil, com muita vaga, tá bom? Bom dia, Micheline. Olá, professor. Maria Kellerman, bom dia. Bom dia, Micheline, bom dia de novo, opa! Gamerane, bom dia! Daiane Siqueira, bom dia! O Gamerane é aquela que tá na conta do filho? Eu lembro que tinha uma pessoa que estava numa conta de game do filho e entrou no YouTube, não sei se é esse aí. Daiane Siqueira, bom dia! Roberto Jefferson, bom dia! Leonardo Silva, bom dia! Leonardo, Belo Horizonte, Minas Gerais, BH, fui aí acho que 2 ou 3 vezes na minha vida, inclusive fazer o concurso do TRF1, né, Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que eu coloquei para fazer em BH. Foi a pior decisão que eu tomei na minha vida, porque eu estava até preparado para esse concurso e tinha o TRF1, ele abarca muitos estados, muitas cidades que você pode trabalhar, e você tinha que escolher o lugar de prova e o lugar, e esse seria o lugar, né, que você trabalharia. E aí, eu olhando assim o edital, não sei se alguém fez essa prova aqui, isso daí acho que foi 2017. Aí eu olhei e falei, cara, Brasília, né, Distrito Federal, deve ter, tinha 200 vagas, eu acho, 200 cadastros de reserva no edital, e lá é o lugar mais competitivo. Aí eu falei, ah, deixa eu ver outro que é menos competitivo e tem bastante, né, vaga aí no cadastro de reserva. E aí no edital tinham 200 também para BH, e aí depois eles fizeram, né, um aditamento, e aí colocaram 300 vagas. Eu falei, vou fazer para BH, aqui é onde vai chover, porque tinha um rumor que ia sair o TRF6, né? E aí, acredito que por isso eles aumentaram o número do cadastro de reserva. Final das contas, esse concurso de BH, né, TRF1, ali foi onde teve a maior nota de corte do concurso. Foi uma nota de corte maior do que de próprio Distrito Federal. E eu fui aprovado nesse concurso, inclusive recentemente já passou, né, da minha colocação, então eu poderia ter sido nomeado, mas eu não fui, porque já estou aqui no Rio de Janeiro, onde é que, né, a minha cidade, minha família está aqui, moro aqui desde sempre, então para mim não fazia sentido sair daqui. Mas foi uma coisa que eu achei engraçada, eu escolhi o lugar com a maior nota de corte de todas as cidades, de todos os estados do TRF1. Vamos ver quem mais chegou aí. Roberto Jefferson, rumo ao TRE, vamos embora, TRE, entendeu? É muita oportunidade, quem chegar preparado aí vai conseguir a sua vaga, vai conseguir a sua nomeação. Gamerani, sim, minha filha, ah, beleza. Marília Leal, bom dia. Daniele Carina, bom dia. Leonardo Silva, agora tem TRF6, é isso? TRF6? Pois é, agora tem TRF6, né, lá de BH, pois é, porque na minha época era o TRF1 ainda, depois já saiu o TRF6, aí não sabia se ia nomear os candidatos que estavam na lista do TRF1, teve toda uma coisa aí. Mas depois que eu fui nomeado também, eu esqueci disso aí. Vamos dar um andamento, pessoal? Deixa eu tomar minha aguinha. Acho que já deu para chegar, né? Segunda-feira é assim mesmo. O pessoal é um pouco mais devagar e depois... né? Quem for entrando, vai entrando. Eu sei que também já tem gente que está trabalhando, que não tem condição, né, de entrar a essa hora, mas não tem problema. Quem está aqui são os verdadeiros guerreiros. A gente vai estudar agora, a gente vai fazer um pouco mais, né, de questões do que a gente fez nos últimos desafios aqui da live, tá bom? Antes a gente fazia 2 questões de constitucional, 2 de administrativo, e aí dessa vez a gente vai fazer 5 questões de cada uma, questões selecionadas e tudo de certo e errado, padrão CESP, Cebraspe, tá bom? E aí a gente vai colocar um tempo, vai ser um tempo reduzido, que como é certo e errado, não tem tanta coisa para ler. Então a gente vai fazer um pouco mais rápido hoje as respostas, vai ser um pouco mais dinâmico, beleza? Para quem não me conhece, eu sou Lucas Jordão, servidor federal, graduado em Direito, pós-graduado em Direito Penal Econômico, pós-graduado em Neurociência e Psicologia Aplicada. Foi aprovado aí em alguns concursos, né, e eu não era um aluno extraordinário, não era ninguém super que estudava, que tinha esse costume, mas quando eu decidi passar num concurso público e comecei a fazer as coisas da maneira correta, as minhas aprovações vieram. E é isso que eu tento trazer aqui para vocês. Aqui uma forma de estudar para concurso público que é eficiente, tá? Isso aqui eu até esqueci de alterar as questões, porque eu fiz no mesmo documento aqui. Mas a gente vai começar agora então, tá bom? Por português, é uma matéria básica que cai em basicamente todos os concursos, menos agora no CNU, né, que veio uma confusão aí que os caras fizeram, tá? Mas português sempre foi uma matéria super importante que você pode reaproveitar para todos os concursos, inclusive quando você tiver nomeado, você vai precisar do português, porque você vai escrever muito. O servidor de judiciário tem que escrever muito, tá bom? Então você precisa escrever corretamente para não ficar fazendo aí, né, coisa aí humilhante para o servidor. Bom dia, Raquel Castro Pontes. Espero ter provado do nosso maravilhoso pão de queijo. Ah, eu tenho família mineira, já comi muito pão de queijo, eu adoro. Né? A minha família é do sul de Minas, né? Meus pais se conheceram lá numa cidade chamada São Lourenço, né? Onde é que tem o Parque das Águas, tem tudo aquela coisa. E eu já fui lá várias vezes, estou sempre indo, porque é um lugar maravilhoso, onde é que eu como um pão de queijo gostoso, barato, gigante, em qualquer padaria. Muito bom. Odair Miranda, opa, bora? Então vamos embora. Olha só, vou botar, como são questões curtas, eu vou botar aqui 30 segundinhos, tá? E a gente vai andando. Se for alguma questão um pouco mais pesada, a gente bota, deixa eu botar aqui. Aí, gente, como é que... Aí a gente bota um minutinho. Por enquanto, 30 segundinhos. Primeira questão, vambora! Bora para a primeira questão, pessoal. Já começar com o pé direito essa semana. E aí vai botando no chat, tá? Já sabe a resposta, bota aí certo, errado, vamos interagir. Vamos começar com energia lá em cima nessa segunda-feira, nessa semana que está vindo agora, para a gente estudar e tá no máximo aí, botar no nível máximo. E a gente permanece estudando. Certo. Aqui tem um delayzinho, tá, pessoal? Então até chegar a resposta de vocês para mim, demora um pouquinho. Então tem esse delay, por isso que eu espero um pouquinho, depois eu já dou um andamento. Certo. Vamos ver a resposta. Resposta certa, pessoal. Vamos dar uma olhada. O uso do pronome relativo cuja está correto, pois ele introduz uma oração subordinada adjetiva explicativa, estabelecendo uma relação de posse entre o livro e a autora. O pronome cuja concorda em gênero e número com o substantivo a que se refere, autora, indicando corretamente a relação de posse. Tá? Então aqui... cuja autora. O cuja sempre vai de acordo com a próxima palavra que vem. Então, o livro cuja autora, não cujo. Você não faz de acordo com o livro, e sim com a autora. Tá bom, pessoal? Daqui é um erro que é básico, tá? Vocês precisam saber, é uma questão que cai até em prova, mas se cair, você tem que acertar, tá bom? É normal de cair. Já vamos para a próxima, que hoje vai ser sem enrolação, tá bom? 30 segundinhos na tela. Minha garganta tá meio arranhada, gente. Que isso? Foi essa Páscoa aí. Bora, pessoal. Questão número 2. Vamos dar andamento. 10 segundinhos. Considerando as normas de concordância verbal, julgue o seguinte item. Fazem 5 anos que não o vejo. Vamos lá. Leonardo Silva, errado. Raquel Castro Pontes, errado. Mais alguém se arrisca? Marília Leal, errado. É, o povo aí tá estudando, hein? O povo aí tá estudando. Vamos aqui para a resposta que é errada. É um erro muito comum, tá? O erro está na concordância verbal. O verbo fazer, quando utilizado para indicar tempo decorrido, é impessoal, ou seja, não se flexiona. Portanto, o correto seria: faz 5 anos que não o vejo. O verbo deve permanecer no singular, independentemente do número de anos, tá? Fazer indicando tempo impessoal fica na terceira pessoa do singular. Aí, ó, Raquel tá com o gabarito, beleza? Então, é isso, cuidado com esses verbos, tá bom? Impessoais, são muito importantes e costumam cair. E é algo que a gente vê, até na escrita lá no tribunal, a gente vê que tem gente que erra esse tipo de coisa no português. E é algo gritante quando a gente está lendo, tá bom? Então é importante a gente saber escrever corretamente. Questão 3, bora! 30 segundos na tela. Bom, o pessoal aí tá estudando, hein? Tô gostando de ver. Opa, calma aí que não foi. Pronto. Vamos lá, 10 segundinhos. Vamos lá, aquele portuguesinho, só para a gente aquecer. Estamos aquecendo aqui com uma matéria básica, tá bom? Aquecimento, por enquanto aquecimento. Errado, errado, Marília Leonardo. Daniele, errado. Maria Kellerman, errado. Bora lá ver o que aconteceu com essa questão aqui. Resposta errada. Para revisar a forma correta do verbo ver, isso é um erro também clássico, tá? Nesse contexto, condicional deveria ser vir, que é o subjuntivo do verbo ver, utilizado para expressar uma condição ou hipótese. Se eu vir você na festa, certamente irei cumprimentá-lo. O modo subjuntivo é utilizado para indicar uma ação possível ou imaginária. Tá bom, pessoal? Então, o ver e vir, a gente acaba se confundindo, porque a gente às vezes acha que o vir é só quando a gente está falando de ir, da pessoa vir, vim e tal, e ver. Só que o subjuntivo do ver é vir. Então, muita atenção com essa daqui, tá bom? Questão número, pessoal, é errado, errado, errado. Muito bem, pessoal, vocês estão afiados. Questão 4, 30 segundos na tela. Mísia Barreto, cheguei atrasada, bom dia, não tem problema, a gente está só aquecendo umas questões de português agora, tá bom? A gente ainda tem muita questão para a gente trabalhar. Bom dia, bem-vinda. De novo, o cronômetro aqui não foi, gente, esse cronômetro aqui, sei não. Vinte segundinhos. É isso aí, pessoal. Só os guerreiros, segunda-feira de manhã, estudando depois da Páscoa, né? Porque eu sei que tem gente que exagerou na comida, na bebida, né? Mas a gente está aqui, ó, guerreiros. Eu Para falar a verdade, eu não exagerei com bebida, né? Eu quase não tô bebendo nada, mas eu exagerei na comida, viu? Foi pizza, foi chocolate, foi doce. Ixi, Maria. O negócio foi brabo. Obrigada, mestre. Nada, estamos aí. 0. Texto. Ela não viu a mensagem, por isso não respondeu. Substituir o por isso por quanto alteraria a coesão e o sentido do texto. Vamos ver aí o que o pessoal está respondendo. Leonardo, errado. Daniele, certo. Ih, já vi que essa questão já não tem unanimidade. Já não tem unanimidade. Tem mais alguém aí que se arrisca? Dessa vez o pessoal respondeu menos, acho que está tendo uma dúvida, hein? Maria Kellerman, sim. Mísia Barreto, C de certo. Vamos ver? Essa aqui é um pouquinho mais complicada. Maria, certo. Resposta certa. Vamos ver. Ah, não. Deixa eu só ver qual que foi a pergunta. De repente eu deixei errado. Alteraria. Ah, tá certo. Alteraria, é verdade. Certo. A alteração compromete o sentido do texto, tá? Porque eles têm um sentido ligeiramente diferente, tá? Por isso, é uma locução conjuntiva causal usada para estabelecer uma relação de causa e efeito entre duas orações. Quando você diz por isso, está indicando que o segmento de frase que vem a seguir é uma consequência direta do que foi mencionado anteriormente, tá? E o porquanto é um sinônimo de porquê, uma vez que ou já que. É utilizada para explicar ou justificar algo mencionado anteriormente, tá? Também é uma relação causal, mas a consequência está em posições diferentes, tá bom? Não tanto para indicar uma consequência direta, mas sim o motivo do que já aconteceu, tá? Então, cuidado, as duas têm uma relação causal, mas uma é a consequência que vem depois e a outra que vem antes, e você justifica depois, tá? Atenção, que isso daqui não é fácil. É fácil da gente cair numa dessa na hora da prova, tá bom? Vamos para a próxima quinta questão aqui de português do nosso simulado TSE unificado, pessoal. Leonardo Silva, melhor errar agora do que a prova, aprendi. Exatamente, Leonardo, a gente está aqui para aprender, a gente está aqui para treinar, a gente está aqui, né, para bater um papo também e manter essa energia do concurseiro, que a gente sabe que não é fácil no dia a dia, e aqui a gente está num lugar estudando, estamos juntos, podendo bater um papo, né, fazendo questões e começando a semana com o pé direito. É para isso que a gente está aqui. Na hora de errar é agora, porque na hora da prova eu quero todo mundo aprovado, beleza? Questão 5, 30 segundos na tela. Nossa, minha garganta tá boa não, gente. Samu Plays Infinito de AMV e Jogos, bom dia. Ah, essa também era, né, que tá na conta de gamer do filho, né? A conta do filho aí do YouTube entrou, não é? Tô lembrando. Gente, eu tenho que fazer um tratamento de garganta para fazer live. Igual o cantor, né? Tá, vamos embora. Alguém sabe essa daqui? Texto original. Ela sabia que, se não saísse agora, perderia o trem. A retirada da vírgula após o que altera a coesão e o sentido do texto. Eles adoram, tá? A CESP adora esse tipo de questão. Ele te dá um texto e aí ele fala pra você, se alterar essa vírgula, se alterar não sei o que outro, altera a coesão do texto ou não altera a coesão e o sentido do texto. Então, esse tipo de questão você precisa fazer muitas e entender como a CESP gosta de cobrar, tá bom? Samu Plays, às vezes é refluxo que atinge a garganta, já tive isso. Pode ser, porque como essa Páscoa aí, né, todo esse feriado eu comi desenfreadamente, foi doce, chocolate, pizza, comida fora, aí, meu irmão, café da manhã cheio de cor. Então, de repente, né, um pouco de refluxo tá me dando isso. Mas Pode deixar que eu vou melhorar isso aí. Leonardo Silva, errado. Maria, errado. Daniele, errado. Samuplays, isso me pega. Coesão. É, isso cai muito. Raquel, errado. Maioria aí falando errado. Vamos ver então. Resposta errada. Pessoal, tá bem. A retirada da vírgula após o que não altera a coesão ou o sentido fundamental do texto. Embora a vírgula antes de uma oração subordinada adverbial condicional seja opcional e possa ajudar na clareza, sua ausência não muda o sentido da frase, tá bom? Então a relação de condição e consequência permanece clara. Então essa vírgula é mais um estilo, é mais para você dar uma pausa, tá? Mas ela não é obrigatória e se ela não é obrigatória, você pode retirar, tá bom? Muito bem, pessoal, gostei de ver, vocês estão bem, acho que só teve uma questão aí um pouco mais difícil, uma média e três relativamente fáceis que vocês precisam acertar, tá bom? Exatamente, Michelin, porque é facultativo, exatamente, quando é facultativo, né, você pode tirar. Então, como é que você vai estudar para acertar esse tipo de questão? Você vai estudar as situações de vírgula facultativas. Quando você sabe as vírgulas facultativas, as vírgulas opcionais, quando você identifica um trecho e a banca te pergunta se você pode tirar aquela vírgula sem tirar o sentido do texto e a coesão, você sabe que pode tirar porque você sabe que é uma vírgula facultativa. Então você precisa saber. Direito constitucional, vamos começando. Tem muita questão, vamos andando aqui, pessoal. Eu falei que hoje ia ser mais dinâmico, mais corrido para a gente fazer mais questões e treinar mais, tá bom? Vou botar aqui o quê? 45 segundos? Tá bom, né? Questãozinha padrão CESP. Bora, galera! Vamos lá, começando agora direito constitucional, questões aí para o desafio TSE unificado, tá bom? Padrão CESP, Cebraspe. Bora. 5 segundos. Rogério, errado. Não sei se é dessa questão ou da outra que você falou, mas tudo bem. Se alguém souber, já responde no chat, tá bom? Vamos aí treinando, sem medo de errar, que é para aprender e também para eu saber como é que está o nível de vocês, se vocês estão acertando, se vocês estão sabendo, se as questões estão fáceis, difíceis, porque se todo mundo estiver acertando, no próximo simulado eu vou trazer um pouco mais difícil, tá bom? Para a gente ir alinhando também o nível da galera. Leonardo Silva, errado. Então vamos ler. Acerca do Poder Legislativo, do Poder Judiciário e do Ministério Público, julgue o item a seguir segundo a Constituição Federal e o entendimento do STF. A instauração de comissões parlamentares de inquérito exige a formulação de requerimento por 1/3 dos membros da Câmara dos Deputados ou do Senado Federal e a deliberação do plenário da respectiva Casa Legislativa. Errado, errado. Aí, né, Leonardo, Raquel, Maria, Micheline, Daniele, todo mundo errado, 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 errado. E a resposta é errado. Tô gostando de ver, hein? Fonte, artigo 58, parágrafo 3º. Ele fala aqui, ó. Então, exige-se o requerimento de 1/3 dos membros para a criação da CPI, porém não há necessidade de deliberação do plenário da casa respectiva para a instauração, sendo este, portanto, o erro da questão, tá bom? Então não precisa aqui, ó, da deliberação do plenário. O erro está aqui, artigo 58, parágrafo 3º, tá? A lei, a letra fria da lei cai muito, cai muito. A gente precisa saber. Questão número 2. Ficou até cortado aqui, mas é acerca de atos administrativos. Bora lá, 45 segundos. 45, vambora, pessoal. Segunda-feira de manhã, estou gostando de ver o pessoal participando, o pessoal tá sabendo a matéria, tá estudando, né? Vamos ver que daqui a pouco sai esse edital e todo mundo tem que estar voando, tá bom? O maior erro que uma pessoa pode cometer é ficar esperando o edital para começar a estudar sério. Aí quando sai edital, tá lá em cima da hora, bate o desespero, a pessoa tem que estudar 1 milhão de coisas, não dá conta. Maria Kellerman, errado. 5 segundos, 4, 3, 2, 1, 0. Acerca de atos administrativos e processo administrativo federal, julgue o item seguinte. O decreto é ato administrativo privativo do chefe do Poder Executivo, podendo ser classificado em decreto normativo e decreto individual. Errado, errado. Vamos lá, vou dar só mais 10 segundinhos aí para quem quiser responder, quem quiser se arriscar. Essa é um pouco mais difícil, tá? Pode até dar polêmica essa questão, tá? Foi uma questão do CESP, Cebraspe, teve um pouco de polêmica, mas vocês precisam entender como foi cobrado, tá bom? Ninguém se arrisca mais? Errado. Samu Plays, certo. Leonardo, certo. Vamos olhar? Certa resposta. Essa daqui é mais complicado, tá? Você consegue ver aqui no artigo 84, inciso 4, inciso 6º da CF também. Mas vamos dar uma olhada aqui? Fala, compete privativamente ao presidente da República. Aí fala aqui no inciso 4º. Sancionar, promulgar e fazer publicar as leis, bem como expedir decretos e regulamentos para sua fiel execução. E dispor mediante decreto sobre tal, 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 tal. Compete privativamente. Foi isso aqui que a banca considerou, tá bom? A resposta foi dada como certa. Então, às vezes a pessoa pode pensar, ah, mas tem um decreto legislativo, tem não sei o que, não sei o que lá, o decreto autônomo, mas isso daqui foi o que a banca considerou como essa questão aqui, porque é privativo do presidente dispor sobre mediante decreto sobre esses temas. Aí a gente pode dar uma olhada aqui, ó, decreto normativo geral, que foi o que a questão falou. Quando contempla regras gerais e abstratas que são direcionadas àqueles que se encontram numa mesma situação. Exemplo, decretos regulamentares, os regimentos, bem como as resoluções, deliberações e portarias de conteúdo geral. E os decretos individuais, quando possuem efeitos concretos e dirigem a pessoas determinadas. Portanto, são considerados de efeitos concretos e podem ser atacados e invalidados direta e indiretamente, imediatamente por via judicial comum ou por mandado de segurança, tá? Isso daqui vai estar, no seu material para você revisar. Então, não pensa que agora você tem que pegar, decorar isso aqui, não. Eu vou mandar no grupo o material, depois vocês vão poder revisar com calma. Professor, explica a deliberação, eu não entendi, da questão anterior. Deixa eu ver, o que é mesmo? Aqui? Ah, tá. Aqui, para instauração de comissão parlamentar de inquérito, CPI. Aí aqui fala, né, que exige a formulação do requerimento por 1/3 dos membros da Câmara ou do Senado. Aí fala que precisa da deliberação do plenário da respectiva casa legislativa, ou seja, como se o plenário tivesse que dar alguma deliberação ou uma autorização para instaurar a CPI. E o artigo 58, parágrafo 3º, né, não fala nada disso. Então, aqui vai falar mediante requerimento para apuração, Então, você lê o artigo, não fala nada que precisa de deliberação do plenário, tá? Não precisa. 1/3 dos membros da Câmara ou do Senado, em conjunto ou separadamente, tá? Já vai abrir a CPI. Não precisa de autorização do plenário. É isso que está falando, tá bom? Então vamos voltar aqui, essa questãozinha, depois vocês dão uma olhada, porque ela não é fácil e foi aí quase que uma pegadinha, gerou uma certa polêmica, mas foi dessa maneira que a banca considerou e a questão não foi anulada. Questão 3, 45 segundos na tela. Bora, pessoal! Maria, o que me pegou foi o decreto individual. Pois é, essa parte da matéria não é fácil não, tá? Confunde, porque essa palavra decreto é usada em diferentes contextos, para diferentes coisas, tá? Tem a parte doutrinária sobre decreto, isso daí você é bom aí anotar para depois você dar uma olhadinha melhor para esclarecer tudo aí sobre decreto para você, tá bom? 0. E aí, vamos ver? Questão número 3, alguém sabe a resposta? Daniela e Karina, certo. Vamos ver. Julgue o item que se segue relativos a princípios fundamentais, normas constitucionais, direitos e deveres individuais, direitos sociais, babá. O fato de norma constitucional ser de eficácia contida não impede a produção de todos os seus efeitos desde o momento da promulgação da Constituição. E aí? Certo. Professor, vou precisar sair. Boa sorte, pessoal. Beleza, mas depois você assiste aí de novo e eu vou mandar o material lá no grupo para você acompanhar, estudar e revisar, tá bom? Raquel, certo? Vamos lá, vamos dar andamento. Resposta, certo. Certa resposta. Aí aqui eu botei um resuminho para você ver norma de eficácia plena, eficácia contida e eficácia limitada. Então, a contida, que era o caso da questão, tem aplicabilidade imediata e pode produzir todos os efeitos desde a entrada em vigor da Constituição. No entanto, o seu alcance ou eficácia pode ser restringido por meio de lei ordinária ou ato normativo posterior dentro dos limites da CF. Tá? Isso aqui sempre cai. É uma das primeiras aulas que a gente estuda, né? Direito constitucional. Mas às vezes a gente esquece e deixa de estudar isso aqui e depois se confunde. É muito importante saber isso daqui porque cai em tudo que é concurso, esse tipo de questão aqui. E normalmente fazendo aí uma bagunça entre eficácia contida e eficácia limitada, tá bom? Questão número 4, vamos avançando aqui, mais 45 segundos na tela. Bora, pessoal, tô gostando de ver, o pessoal tá acertando, o pessoal tá estudando, tô sentindo que o nível aqui dessa live tá alto. O pessoal tá estudando, eu tô cercado de pessoas boas, estudiosas aqui. Tô gostando de ver. Já já vocês vão estar aprovados, pessoal. Aprovados e nomeados, né? Que é o que a gente mais quer. A sensação é incrível, eu garanto para vocês. Quando for nomeado, vocês vão ver a sua vida mudar de um mês para o outro. Basicamente de um dia para o outro, né? Um dia antes da nomeação, um dia depois da nomeação, sua vida vai ser diferente. Certo? Botou ali Leonardo, certa resposta. Já vamos olhando aqui. Vai colocando aí certo, Samuplays. Acerca do Poder Executivo, das comissões, da fiscalização, contábil, financeira, orçamentária, julgue o seguinte, papapá. O texto constitucional atribui ao presidente da República imunidade material, garantindo sua inviolabilidade no que se refere às palavras e opiniões expressas. Certo. Tem certeza disso? Vocês não querem mudar a resposta de vocês? Você tem certeza? Resposta errada. Essa aqui é pegadinha, né? Presidente tem a imunidade formal. Deputados e senadores, formal e material. Tá bom? O presidente da República possui imunidade formal, tanto sobre o processo quanto sobre a prisão, nos termos a seguir explicados. Então, eu botei aqui imunidade perante o processo, imunidade perante a prisão, irresponsabilidade durante o mandato. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Não tem, né? Então, é isso aqui. São as imunidades que tem aqui o presidente. É formal, tá bom? Material é para o legislativo, deputados e senadores. Micheline, ele não possui imunidade material. É isso aí. É isso aí, é uma pegadinha, entendeu? Tem que saber, eu tô trazendo questões selecionadas que pode derrubar vocês. São questões aqui que a gente precisa saber, isso daqui pode confundir a gente, tá? Raquel, errado. Micheline, ao contrário dos membros do Poder Legislativo. Exatamente. Material é do senador. Então é o deputado ou senador que pode chegar lá no Congresso e ficar xingando todo mundo lá. Esses caras estão ficando malucos, eles usam isso para falar qualquer coisa. E aí não pode acontecer nada. Já o presidente, não pode. Beleza, pessoal? Questão número 5, o material vai estar aí para vocês revisarem depois. Vamos aqui para a questão 5, que ainda tem muita questão para a gente ver, tá? Vou começar a botar 30 segundos de cada questão, que eu acho que é suficiente. Ou sabe ou não sabe. Trinta segundinhos na tela, tomando a minha aguinha, depois da Páscoa, né? Ixi, gente, tô cheio de chocolate para comer ainda, não sei o que eu vou fazer com isso não. Eu tento malhar, né? Eu faço jiu-jitsu, gente, tento comer direito, mas não dá, não dá, vem chocolate de tudo que é lado, é docinho, é não sei o que, ah, eu não consigo, gente, é difícil. 4, 3, 2, 1, 0. No que diz respeito à disciplina constitucional da emenda, da reforma e da revisão constitucional, bem como a organização política administrativa do Estado, julgue o item subsequente de acordo com a jurisprudência. Para que sejam alterados os limites territoriais de um município, é necessária a realização de consulta prévia, mediante referendo, às populações dos municípios envolvidos nos termos da CF. Aí já botaram aqui, ó, não sei, agora não lembro qual foi o último que comentou, mas estão colocando aqui errado. Micheline, artigo 53 CF. Leonardo, errado, consulta mediante plebiscito. Samuplês, errado. Tem certeza disso? Vocês não estão se confundindo? Dá tempo de alterar, hein? Brincadeira, pessoal, resposta realmente errada, tá bom? Artigo 18, parágrafo 4 da Constituição Federal, tá? É mediante plebiscito. Isso daqui é, um tema, né, que é fácil de você se confundir, plebiscito e referendo, tá? Mas, basicamente, plebiscito você faz antes de algo e o referendo você faz depois, tá? Tem um ato, o plebiscito para você fazer um ato. E o referendo é para você referendar um ato que já foi feito, tá? P de prévio e plebiscito, é exatamente isso. Tá aqui, artigo 18, parágrafo 4. Esse daqui, tá? Também tem o para você mudar o estado e tem do município. Isso daqui, às vezes, cai em prova e é difícil, tá? Eles conseguem, né, fazer uma bagunça dentro disso aqui. Então, atenção, tá? Com esse parágrafo, esse artigo, que não é fácil e você pode se confundir. Raquel, plebiscito, errado. Exato. Já vamos para direito administrativo, vamos dando andamento aqui ao nosso simulado, questões que eu selecionei para vocês, algumas um pouco mais fáceis que vocês precisam acertar, algumas intermediárias e umas mais difíceis aí que configuram algumas pegadinhas que podem te derrubar no concurso. Vamos botando aqui. Agora vai ser 30 segundos, né, pessoal? É só para quem tá ligado, só para quem tá, né, na hora da prova, você tem que conseguir responder rápido. Tem a pressão, você tem que botar tudo pro cartão resposta. Tá? Dependendo do concurso, tem a redação ainda para fazer. Então, tem que saber responder também de maneira rápida, não pode ficar panguando. Ah, tá, Micheline, artigo 53 referente à questão anterior. Ah, verdade. Quanto a outra questão, né? É que tem o delayzinho aqui para mim, demora um pouquinho para chegar, mas entendi. Daniela e Karina, certo. Então já vamos lendo aqui. Enquanto eu vou lendo, você vai respondendo. Douglas, servidor público focado em compras públicas sustentáveis, é o responsável pela preparação de edital de licitação para aquisição de materiais de estoque para uso na própria organização. Para determinado item a ser adquirido, a organização em que Douglas trabalha integra ata de registro de preços. Tendo como base essa situação, julgue o item. Para o item mencionado na situação hipotética, a aludida aquisição não pode ocorrer mediante sistema de registro de preços. Vamos ver. O que o pessoal está respondendo? Daniele, certo. Mísia, certo. Leonardo Silva, certo. Daniele, Karina, errado. Veio com 3 pontos de exclamação. Errado. Vamos ver? Por que o pessoal colocou certo aí? Eu queria saber da onde veio. Daniele, não viu, não. Aí, ó. Ó, daí também, na prova você também tem que ler direitinho, né? Você tem que ler a questão, porque às vezes um não, né? E você não lê, a resposta é outra. Errado, artigo 6º, inciso aqui, ixi, nem sei falar isso aqui direito, é 45? E artigo 40, inciso 2, artigo 82 a 86 da Lei 14.000. É onde fala de sistema de registro de preço, tá bom? E não tem nenhum motivo pelo qual não poderia ser feito por sistema de registro de preços, tá bom? Aí você pode pegar aqui, você pode ler, deixa eu ver se tem aqui, não, né? Aí você dá uma olhada, vê, entende o que é o sistema, mas deixa eu explicar para vocês como é que funciona o sistema de registro de preços, né? Aí, por exemplo, vai abrir lá um pregão e a gente quer contratar um item, e normalmente são itens que você pode comprar vários durante um ano. Então não é uma aquisição única, onde eu preciso só de uma coisa. Então vamos dizer que eu quero comprar material de escritório, tá bom? Caneta, papel, essas coisas a gente precisa de muito. Então a gente faz um pregão, chegam várias empresas, aí vão lá e dão o leilão, né? Quem dá o preço mais baixo, por menor preço, vamos dizer. Aí um oferece 10, outro 9, 8 reais naquele item. Beleza, a gente faz uma ata de registro de preço com validade de um ano e aquele preço ele fica congelado, tá bom? E aí o que acontece? Ah, o tribunal, tô precisando de papel. Você faz uma solicitação de fornecimento para a empresa te fornece. Durante aquele período da ata, a empresa é obrigada a te fornecer por aquele preço que está na ata. Então são assim, materiais que você tem e que você pode ir adquirindo ao longo do ano. Então não tem porquê aquele objeto aqui da questão não possa ser feito, tá? Porque aqui, ó, aquisição de materiais de estoque. Então são materiais normais que você deixa estocado em qualquer administração, qualquer órgão público. Papel, caneta, café, entendeu? E você vai pedindo conforme a necessidade do tribunal, lembrando que o tribunal não é obrigado a contratar aquilo que está na ata de registro de preços, tá bom? Então é mais ou menos para isso que serve o sistema de registro de preços. Porque senão, por exemplo, papel, aí você compra uma vez papel, depois você vai ter que fazer outra licitação para comprar papel de novo, não faz sentido, né? Então você tem uma ata e aí você vai solicitando conforme a necessidade. Questão 2, 30 segundos na tela. Bora, pessoal, 15 segundinhos. Vamos acelerando, hein? Mas a gente já passou da metade, já estamos caminhando aí para o final, depois tem direito eleitoral, cereja do bolo para o pessoal do TCE unificado. Vamos ler? Enquanto isso, o pessoal vai aí respondendo. Acerca da organização administrativa, a descentralização administrativa pode ser funcional ou por colaboração, sendo a descentralização funcional desempenhada pela administração indireta. Autarquias, fundações, empresas públicas, sociedades de economia mista e consórcios públicos. O que é que vocês dizem aí pra gente? Micheline, C, entendi como atribuição. Mícia Barreto, E, errado. Essa aqui não é tão fácil. Mas alguém se arrisca? Mas alguém se arrisca? Essa questão é boa. Mícia, errado, errado, botou duas vezes para confirmar, é isso aí. Vamos ler aqui, ó, tô achando que o pessoal tá meio na dúvida, tá com medo de errar essa daí. Daniele, errado. Leonardo, errado. Samu Plays, não sei. Essa aqui, na hora da prova, se você encara, você marca certo, errado ou deixa em branco? Porque na prova da CESP também tem essa estratégia, né? Às vezes pode ser melhor deixar em branco. Essa aqui, pessoal, tá certa, tá? É um pouco complicada essa daqui, mas caiu e agora eu vou dar a explicação. A primeira parte, né? A descentralização por outorga ocorre quando o Estado transfere por meio de lei a titularidade e a execução de determinados serviços a entidade dotada de personalidade jurídica própria. A descentralização por colaboração caracteriza-se pela participação do setor privado e da sociedade civil na gestão de serviços públicos através de parcerias, contratos de gestão, organizações sociais e outros. Este tipo de descentralização busca combinar a eficiência do setor privado com os objetivos públicos. Vamos ver aqui, ó. Consórcio público e descentralização funcional, tá? Aqui que tá talvez uma das pegadinhas que vocês podem ter caído aí, na parte de consórcio. Aí fala aqui, ó, consórcio público se enquadra na descentralização funcional porque são uma forma de gestão associada entre entes federativos, União, Estado, DF, Município, para a realização de objetivos de interesse comum. Eles são constituídos por um contrato de rateio entre esses entes e operam sob um regime de cooperação, permitindo a gestão compartilhada de serviços públicos e a realização de objetivos de forma mais eficiente e econômica, tá? Não vou ler tudo, mas você depois dá uma lida melhor aqui, tá? Depois dá uma olhada melhor. E aqui, naquela legislação que eu falei, no artigo 6º, aqui fala, o consórcio público adquirirá personalidade jurídica de direito público, no caso de constituir associação pública, mediante a vigência das leis de ratificação do protocolo, e de direito privado, mediante atendimento dos requisitos da legislação civil. E aqui fala, parágrafo 1º, o consórcio público com personalidade jurídica de direito público integra a administração indireta de todos os entes da federação consorciados, tá? Essa questão não é fácil, tá? Não é fácil, mas caiu CESP, Cebraspe, e a resposta tá aqui. Aqui o parágrafo 1º desse artigo 6 dessa lei tá falando isso. Integra a administração indireta de todos os entes da federação consorciados, tá bom? Então, no material de revisão, vocês dão mais uma olhadinha nisso aqui, porque é algo um pouco mais difícil, tá? Também trouxe questões aqui para vocês, né, se complicarem um pouquinho e aprender uma coisa nova. Questão número 3, 30 segundos na tela. Errei e aprendi, obrigado. De nada, estamos aqui para isso. Daniela e Karina, muito boa essa. É, que a gente vai estudar lá administração direta, autarquia, sociedade de economia mista, fundação pública, não sei o quê. A gente acha que é só aquilo, né? Mas aí você chega lá, vê lá um consórcio público e fala, não, nunca estudei com isso aqui, né? O professor nunca falou, mas a CESP cobrou e todo mundo errou. Justamente minha dúvida aos consórcios públicos. É, esse é o ponto da pegadinha mesmo. Bora lá, pessoal, questão 3. O que vocês marcaram aí? Um servidor público submetido ao regime jurídico dado pela Lei 8.112 não pode receber adicional por serviço extraordinário, sendo obrigatória a sua liberação no mesmo montante de horas que tenha extrapolado sua jornada habitual. Tá bom? Vamos ver o que vocês estão falando. Obrigada, professor. De nada, estamos aqui para isso. Samu Plays falou ali certo, Leonardo Silva errado. E aí, como é que vocês marcaram essa questão? 8.112, pessoal, é a lei dos servidores federais, é a lei que vai reger aí, né, a sua carreira, a sua vida no tribunal, a sua vida aí de servidor federal. Não pode receber adicional por serviço extraordinário. Leonardo, errado, não apenas errado, como muito errado. Vamos lá? Resposta, muito errado, conforme Leonardo falou. Artigo 61, 73, 74 da Lei 8.112. Aqui a gente pode ver, né, no artigo 61, além do vencimento e das vantagens previstas nesta lei, serão deferidos aos servidores as seguintes retribuições, gratificações e adicionais. Aí você vê aqui no inciso 5º, adicional pela prestação de serviço extraordinário. Então, tá aqui na lei, não tem nem o que discutir. É importante saber todos esses incisos, porque eles podem brincar com isso aqui, pode colocar um adicional noturno, tá bom? Então, é importante você saber isso aqui. 8.112 cai em todos os concursos aí, principalmente na área de tribunal, né? Os servidores federais precisam conhecer a lei que rege aí as suas carreiras, suas categorias. TRE tem muito em ano eleitoral. É, e eles estão precisando de servidor, porque pelo que eu estou sabendo, tá faltando muito servidor na Justiça Eleitoral e agora eles vão, né, encher de servidor, tomara que todo mundo seja nomeado, tá bom? Aí aqui fala, ó, serviço extraordinário será remunerado com acréscimo de 50% em relação à norma, daqui também pode cair na prova. Somente será permitido serviço extraordinário para atender a situações excepcionais e temporárias, respeitado o limite máximo de 2 horas. Pode cair na prova, então saiba isso daqui, você já viu que a banca cobra essa questão de serviço extraordinário para o servidor. Quarta questão, vou botar aqui 45 segundos, já que é um pouquinho maior para ler. Opa! Bora, 45, sem enrolação, estamos caminhando para a reta final do nosso simulado, estamos aprendendo bastante. Estou gostando de ver, estou vendo que vocês estão estudando, estão conhecendo matéria e também estão podendo, né, aprender um pouquinho algumas coisas novas, algumas pegadinhas que eu estou trazendo para vocês. Segunda-feira, que coisa maravilhosa, o pessoal aqui estudando, né? Vamos rumo à aprovação, pessoal, vamos para a aprovação. 15 segundos. Segundos, 5 segundos, 4, 3, 2, 1. Eu vou lendo aqui, enquanto isso vocês respondem. Cargo servidor público federal com cargo efetivo praticou o ato administrativo que causou dano a terceiro. A sindicância que foi aberta concluiu que o ato praticado por ele não está incluso nas atribuições legais de seu cargo. O terceiro prejudicado ajuizou a ação de responsabilidade civil contra a União solicitando indenização. Carlos alegou inocência, pois o ato que decidiu a sindicância apenas declarou concordância com os fundamentos do parecer da assessoria jurídica do órgão. A partir dessa situação, não há impedimento para que Carlos seja penalizado administrativa e civilmente pelo mesmo ato, uma vez que impera o princípio da independência das instâncias. E aí, pessoal? Isso daqui cai em prova, hein? Eu lembro que já caiu questão dessa aqui nos concursos que eu fiz e caiu mais de uma vez. Cai de forma corriqueira. Mícia Barreto, errado. Micheline, errado. Não sei se foi dessa questão ou da outra, mas tá marcado aí. Errado, errado. Leonardo, certo. Opa, já vi que não é unanimidade. Vamos lá, pessoal. Vamos ver aqui a resposta? Resposta certa, resposta. É só conferir. Exato, não há impedimento. Certa resposta. Vamos ver aqui. Lei 8.112, que é a lei que a gente, né, já fez uma questão, está fazendo outra, porque sempre cai. Artigo 121, o servidor responde civil, penal e administrativamente pelo exercício irregular de suas atribuições. Aí fala, a responsabilidade civil decorre de ato omissivo ou comissivo, doloso ou culposo. E aí vocês depois dão uma lida, tá? Daqui tem a ver com a parte de responsabilidade, mas a primeira tá aqui. Responde civil, penal e administrativamente, tá? Não tem nada que impeça. Tem uma questãozinha aqui que é importante e que também cai em concurso e também já caiu em concurso que eu fiz, tá? Então, atenção com isso aqui. Aí eu tenho um bizuzinho aqui, né? Se o servidor for gente fina, pelas iniciais aqui do fato inexistente negado à autoria, a responsabilidade administrativa deverá ser afastada no caso de absolvição criminal por fato inexistente ou negada à autoria. Então, vamos dizer que teve ali um processo criminal e foi, né, decidido que não houve o fato criminoso, não houve um crime, ou que foi negada a autoria daquela pessoa. Foi decidido que aquela pessoa não cometeu aquele crime. Por essas duas, tá? Se foi por absolvição por falta de provas, não muda nada. Pode ser responsabilidade civilmente e administrativamente. Mas se for por fato inexistente, for o fato do criminoso não aconteceu, ou não foi ele que cometeu o crime, aí ele vai ter que, né, ser afastado da responsabilidade administrativa automaticamente, tá? Isso daqui é importante. Questão número 5, última questão aqui de direito administrativo, 45 segundos na tela. Vamos lá, pessoal. Já tá dando 56 minutos de live. Esse final aqui, ó, vou tentar dar uma aceleradinha com vocês, para vocês não perderem essas questões, não perder esse estudo aqui, tá? São questões selecionadas, então fica aí que a gente vai acelerar para poder terminar essas questões, tá bom? 15 segundos na tela. 10. Vamos lendo. Maria apresentou pedido administrativo perante a repartição pública, onde seu marido João exerce cargo em comissão. O pedido foi negado a Maria, e Maria interpôs recurso administrativo dirigido a João, que é o chefe do órgão e a autoridade hierarquicamente superior ao servidor, que negou o pedido de Maria. Ao analisar o recurso, João acatou o pedido e sem indicar fatos e fundamentos jurídicos. A partir dessa situação, julgue o item. Na situação apresentada, João praticou abuso de poder. Certo? Certo? Respondam aí. E eu já vou aqui dando andamento. Resposta certa. Lei 9784, artigo 50. Vamos dar uma olhadinha? Isso daqui é importante, tá, pessoal? E pode confundir legal você. O abuso de poder refere-se a quando tem desvio de finalidade, né? Então você tem um desvio do interesse público, e quando você tem o excesso de poder, quando o agente ultrapassa suas competências. Então vamos ver aqui a Lei 9784. É impedido de atuar em processo administrativo o servidor ou autoridade que tenha interesse direito ou indireto na matéria, tenha participado ou venha participar como perito, testemunho, representante, ou se tais situações ocorrem quando cônjuge, companheiro ou parente afins até o terceiro grau. Então a gente entende que para o interesse público, né, é complicado, porque a gente sabe que o marido dela tem interesse naquilo. Os dois estão juntos, vivem juntos, né? Então, são casados, então tem interesse. Essa pessoa não poderia decidir um recurso administrativo de sua esposa. Então, se ele é incompetente, né, ele deveria se colocar ali, não sei, deve ter um substituto, normalmente no órgão tem um substituto, né, de um chefe, porque se aquele chefe entra de férias, alguém tem que ser o chefe. Então, esse substituto deveria julgar. E como ele não o fez, ele não era competente, então houve um excesso de poder, bem como também um desvio de finalidade, que é o desvio de interesse público, já que ele tinha interesse pessoal naquilo e não seguiu exatamente um interesse público. Então, é uma questão um pouco complicada, mas é importante, tá bom? Aí tem mais questões aqui, tá bom? Aqui fala artigo 19, a autoridade ou servidor que incorrer em impedimento deve comunicar o fato à autoridade competente, abstendo-se de atuar. A omissão do dever de comunicar o impedimento constitui falta grave para efeitos disciplinares, tá? Então, tá aqui o artigo 20. Pode ser arguída a suspeição da autoridade do servidor que tenha amizade íntima. Então, dito isso, João encontra-se impedido para atuar no processo administrativo de Maria, configurando abuso de autoridade por excesso de poder. Abuso de poder, né? Beleza, pessoal? Questãozinha aí também que dá para pegar. Legal, agora direito eleitoral para o pessoal do TSE unificado, que a gente, né, tá esperando esse edital ansiosamente para ver como ele vai vir e a gente poder ajustar o nosso programa de estudos. Porque é assim que funciona, né, pessoal? A gente está estudando antes do edital com base nas informações que a gente tem. E aí, quando sai o edital, vem uma matéria nova, uma que a gente estava esperando não vem, vem sempre, né, com algumas coisinhas ali que a gente precisa ajustar para a gente, né, ter uma preparação alinhada com aquele edital. Beleza, pessoal? Ele seria exonerado ou só suspenso? Ó, isso daqui ia ter que abrir um processo administrativo para averiguar isso, né? Então, é complicado. Dentre as penalidades, talvez ele pudesse ser exonerado, sim. Mas aí teria que ter o processo administrativo, ampla defesa, contraditório. Aí já é uma outra questão, tá bom? Abuso de poder ou gênero, é isso aí. Bora, pessoal, direito eleitoral, tá? Vamos aqui, que é muito importante e às vezes é uma matéria que a gente não está tão acostumado. Porque quem estuda, por exemplo, para a carreira de tribunais, né, você estuda para TRF, para TJ, tá, para TRT, e às vezes não está acostumado com o direito eleitoral. E aí quando sai o TSE, a gente tem que estudar uma matéria que cai em poucos concursos. Então, vamos aqui dar uma moralzinha, 5 questões de direito eleitoral para a gente aprender e sair daqui tinindo, começando essa semana com o pé direito. Bora lá, pessoal, 40 segundos na tela. - 30 segundinhos. Mícia Barreto. E é Mícia ou Mícia? É porque como, né, falo um espanhol fluente, tem esse nome em espanhol, Mícia. E aí o S ele vira como se fosse um C cedilha, né? Um mícia. E aqui no Brasil, né, a gente falaria mais mísia. Que às vezes tem um, né, uma origem aí latino-americana. Bora lá, pessoal. 0. Vão respondendo aí, vamos ver se vocês sabem. Eu já vou lendo aqui a questão. Como tem um delayzinho para a gente não ficar perdendo tempo, tá? Com o objetivo de garantir a igualdade de oportunidades entre candidatos nas eleições, a legislação eleitoral relaciona uma série de condutas vedadas aos agentes públicos nos meses que antecedem o pleito eleitoral. A respeito desse assunto, julgue. A legislação proíbe todo tipo de transferência gratuita de bens, valores e benefícios pela administração pública nos anos eleitorais. Mícia Barreto, S, som de Z, professor, o meu nome é bíblico. Ah, show de bola. S com som de Z, então é Mícia. Perfeito, Mícia. Perfeito. É que eu já vi esse nome como em espanhol, né? Aí esse nome fica Mícia, que é por causa do espanhol que fala o S com esse som, né? Mas já entendi que o seu é com som de Z. Perfeito. Bora ver aqui, então. Leonardo, certo. Silvana Melo, São Luís do Maranhão. Silvana, chegou agora só, Silvana? Chegou atrasada, hein? Mas ainda dá tempo aqui de estudar o direito eleitoral, tá bom? O direito eleitoral ainda estamos aqui. tá bom? 5 questões aqui pra gente, estamos na questão número 1. Hoje o estudo tá bacana, bora lá. Então, qual que é a resposta? Resposta errada, está no artigo 73, parágrafo 10º da Lei 9504, Lei das Eleições. O que que fala aqui? No ano em que se realizar a eleição, fica proibida a distribuição gratuita de bens, valores ou benefícios por parte da administração pública, exceto nos casos de calamidade pública, de estado de emergência ou de programas sociais autorizados em lei e já em execução orçamentária no exercício anterior. Então, tem uma exceção, cuidado sempre com a exceção. A CESP adora trabalhar com a exceção. Às vezes querendo a exceção, às vezes não querendo a exceção, tá bom? Mas você precisa saber. Essa aqui é a questão boa. Bota aí na sua revisão. Questão número 2, 30 segundinhos. Essa é mais curta. Bora lá, 30 segundos na tela. A pegadinha, Samu Plays. É. CESP adora uma pegadinha. Quer saber quem realmente estudou a matéria, quem sabe as exceções, sabe os conceitos. Tá bom? Bora lá. Mísia Barreto, certa resposta. Vamos ver. 2, 1, 0. Acerca da ação de impugnação de mandato eletivo, AIME, julgue o item subsequente. São igualmente legitimados à propositura de AIME os candidatos, as coligações e os partidos políticos. Leonardo, certo. Daniele, certo. Bora. Resposta, certo. TCE e artigo 22 da LCP 64 de 90. Lei de inelegibilidades. Raquel, certo? Perfeito, gente. Tá aqui, ó. Qualquer, artigo 22. Qualquer partido político, coligação, candidato ou Ministério Público Eleitoral poderá representar a Justiça Eleitoral diretamente ao Corregedor-Geral Regional, relatando papapá. Tá bom? E aqui fala também do TSE, já falou. Partido político, coligação, candidato ao Ministério Público Eleitoral. Então, atenção, são coisas que a gente pode, né, cair, se ele troca aqui um coligação por federação, bota aí uma associação aqui no meio, você tem que saber quais são os que podem aí entrar com AIME, beleza? Voltei, caiu aqui, Samu Plays, não tem problema, estamos aqui. Hoje eu tô espantado que a live ainda não caiu, né, que ultimamente tem caído aqui a internet. Tô até para colocar um cabo que ligue diretamente aqui no quarto, né? Para sair aqui no meu escritório, diretamente no computador e ter uma internet mais estável. Porque é que eu tô no escritório e a internet está na sala, que é aqui perto, tá? Questão número 3, 30 segundos na tela. Vambora, vamos acelerando, reta final. Tô feliz de começar essa segunda-feira empolgado, pessoal estudando, participando, tá? Amanhã, pessoal, vai sair um vídeo novo, com 10 dicas que eu gostaria de ter recebido quando eu comecei a estudar para concurso. São 10 dicas que, se vocês aplicarem, né, na vida, na preparação de vocês, vocês vão ter uma vida muito mais fácil. E outra coisa, na quarta-feira tem um simulado que eu coloco lá no grupo, tá? Já é o terceiro simulado, quem tá aí e ainda não conhece, depois eu vou postar o simulado 1, simulado 2 e quarta-feira eu vou colocar lá no grupo o simulado 3. Tá? Do TCE unificado. Se você não for fazer o TCE, não tem problema. Você faz as questões de constitucional, administrativo, português, beleza? Tem pontuação e ao final você recebe também os comentários de cada questão. Então você vai saber como você está nas questões, né, com pontuação, e vai ter os comentários, tá, de cada questão para você revisar. Questão número 3. Contra a decisão do TSE que declare inválida a lei federal, cabe recurso ordinário para STF, no prazo de 10 dias contados da sua publicação. É também comum cair na prova esse tipo de questão. Contra a decisão de não sei quem, você recorre com qual recurso e para qual instância, para qual órgão. É muito comum. E o prazo também. Então esse tipo de questão aqui é bem corriqueiro de cair em prova. Tá bom? Leonardo, arrisco certo, arriscou. Tem mais alguém arriscando aí? Bora lá, pessoal. Tem que ter coragem. Tem que ter coragem. Então vamos lá. Resposta errada, pessoal. Errado, infelizmente. Vamos ver aqui. Código Eleitoral, artigo 281. São irrecorríveis as decisões do Tribunal Superior, salvo as que declararem a invalidade de lei ou ato contrário à Constituição, e as denegatórias de habeas corpus ou mandado de segurança, das quais caberá recurso ordinário para o STF. Até aqui estava certo, só que aqui está interposto no prazo de 3 dias, tá bom? 3 dias. Aí tem o resto aqui dos parágrafos que vocês dão uma olhada. Isso aqui pode cair. E atenção, tá? Em regra, são irrecorríveis. Mas nesses casos aqui, cabe recurso ordinário para o STF em 3 dias. Beleza? Leonardo, errando e aprendendo. Leonardo, eu estou gostando de ver. Você não tem medo, você arrisca, você é para frente. Isso daí é uma ótima qualidade, tá bom? E aqui a gente está aqui para aprender. Questão número 4. 30 segundinhos na tela, caminhando aqui para a reta final. Bora, galera! Michelino colocou um certo aí. Aí, tá vendo? Essa questão é difícil, pessoal. Essa questão é difícil. Mas agora vocês já sabem. Beleza? Samu Plays, comecei a estudar agora com afinco. Estava parando e começando, mesmo que não dê para esse, vou tentar para outros. Muito boas suas lives, mas não me sinto ainda preparada para o simulado. Mas o simulado é para você aprender também, porque ali você vai dar uma medida. Às vezes você vê, pô, tô melhor em português, tô pior em direito eleitoral, tô melhor em administrativo, tô pior em constitucional. E ali você tem os seus comentários. Então, não se preocupa de errar. A hora de errar é agora. Agora é a hora de aprender. Tá bom? Então, faz os simulados, não deixa de fazer não, tá bom? E é isso aí. Você tem um concurso. Se você ficar esperando, ah, não dá tempo, não estou preparado, ah, só vou para o próximo, você sempre vai procrastinar. Então, o que a gente tem que fazer é começar a estudar o máximo, dar o nosso máximo para a prova, mesmo que seja a prova em 2 meses. A gente dá o nosso máximo para essa prova. Mesmo se não passar, você estudou numa carga ótima, numa intensidade, tá? E aí, para o próximo concurso, você vai levar toda essa bagagem de estudo. O segredo dos concursos é isso, tá? É você dar o seu máximo nos concursos dentro de uma área e você ir seguindo, fazendo próximo, porque você vai cada vez mais carregando essa bagagem e vai conseguindo várias aprovações, tá bom? Então, vamos dar uma olhada aqui. Miser, errado. Leonardo, errado. Samu Plays, oi, deveria tentar assim mesmo. Exatamente, vai lá, não tá valendo nada, não vai ser reprovada, tá bom? Você não vai perder nada, você só tem a ganhar. Daniel, errado. Michelino, errado. É inelegível o servidor público militar da Força Aérea Brasileira reformado por idade ou por incapacidade física. Resposta errado, o pessoal tá sabendo. Artigo 14, parágrafo 8º da CF e também tem na lei complementar aí, 64 de 90. Então tem aqui, a gente sabe, o militar alistável é elegível, atendidas as seguintes condições. Tem essas condições que às vezes caem na prova, tá? Pegadinha. Às vezes colocam 5 anos, às vezes botam ao contrário, tá? Então, se contar menos de 10 anos, deverá afastar-se da atividade. E aí, se você depois quiser voltar, você não volta. Agora, se já tiver mais de 10 anos de serviço, será agregado pela autoridade superior e, se eleito, passará automaticamente no ato da diplomação para inatividade. Observação, que tem pegadinha. O militar será inalistável se se tratar de conscrito durante o período de serviço militar obrigatório. É só aí. Serviço militar obrigatório conscrito. Aí sim ele é inalistável. Beleza? Vamos aqui para a nossa quinta questão aqui. 30 segundinhos na tela. Já estamos aqui para a reta final. Pessoal, bora. Depois quero falar só uma coisinha com vocês, antes de vocês saírem. Bom, questão 5. Bom. Michelina, acertei, muito bom. É isso aí. 4, 3, 2, 1, 0. Aos partidos políticos é assegurada a exclusividade de sua denominação, de sua sigla e de seus símbolos a partir do registro de seus estatutos no TSE, Tribunal Superior Eleitoral. Bora! Samuplace, errei, me confundi, aqui já tinha lido. É, ó, atenção. Micheline, o prazo. Mísia Barreto, E de errado. Bora ver se tem mais alguém. Últimas oportunidades de você acertar essa questão. Bora, pessoal. Questão número 5. Vão colocando a resposta aí que tem o delay e eu já vou mostrando. Resposta certa. Fonte, Lei dos Partidos Políticos, que é a Lei 9.096, artigo 7º, parágrafo 3º. Pessoal, botou aí Leonardo certo, Raquel certo, Samu Players, o que é conscrito é em serviço. É o quem está em serviço militar obrigatório. Então, normalmente, quando você faz 18 anos, você tem que fazer o serviço militar. Você pode ser dispensado ou você pode ser obrigado a prestar o serviço militar obrigatório durante um ano. Nesse momento, você é um conscrito. Silvana, acertei e tal. Vamos olhar aqui? Lei 9.096. O partido político, após adquirir personalidade jurídica na forma da lei civil, registra seu estatuto no Tribunal Superior Eleitoral. Só o partido que tenha registrado seu estatuto no TCE... Opa, calma aí que estão me ligando. É, esses telemarketing aí, o dia inteiro me ligando... Esses caras de telemarketing me deixam maluco. É 10, 20 ligações por dia. Cara, que saco. Voltando aqui, só o partido que tenha registrado seu estatuto no TCE pode participar do processo eleitoral, receber recursos do fundo partidário e ter acesso gratuito ao rádio e à televisão. Tá bom? Então, é muito importante essa parte de registro. Somente o registro do estatuto do partido no TSE assegura a exclusividade de sua denominação, sigla e símbolos, vedada a utilização por outros partidos de variações que venham a induzir a erro ou confusão, pessoal, tá bom? Questão aí de registro também é muito importante, costumam pedir, porque muitas das vezes você que vai trabalhar no Tribunal Regional Eleitoral, você vai trabalhar com registro, tá? E aqui, pessoal, gostaria, tá, só de oferecer para vocês, se vocês tiverem interesse aí no meu curso, que é o Aprovação Eficaz, tá bom? É um método que eu tenho de estudo com várias dicas, hacks, método de estudo de questões, de fazer prova, técnica de chute, planejamento, cronograma, tudo que você precisa, a parte de mindset, tá? De mentalidade, para você ter uma mentalidade fortalecida, como você também manter sua motivação, evitar procrastinação, tudo completo. Aqui, ó, deixa eu só andar aqui para mostrar algumas coisas que eu tenho no meu curso, tá? Tá numa super promoção. Aqui eu falo, né, de método de estudo, método de revisão, como estudar por questões, como fazer prova com maestria, reta final, qual material usar, técnicas básicas e avançadas de chute, cuidado com o dia da prova, como multiplicar suas horas de estudo, como ler edital, como escolher área de concurso, carreiras para você seguir, mentalidade, motivação, procrastinação, redação, que está lá como bônus, tá? Um aulão de redação, técnica poucos conhecidas e como usar o simulado na preparação, tá bom? Então, se você tiver interesse, eu vou colocar, tá bom? Para vocês aí o link, se vocês quiserem conhecer mais, entendeu? Do meu curso, ele está numa super promoção e de 297 ele está saindo por 97. Só para quem tiver interesse, tá? Se você não quiser, não tem problema. A gente fez aqui muitas questões, foi bem bacana. Eu senti que vocês puderam também aprender, treinar e isso daí já é muito bom. Numa segunda-feira de manhã. Para quem está meio perdido, ainda não sabe se planejar, ainda não tem o método de estudo, ainda está sentindo que não está com aquela preparação de alto nível, tá bom? Você pode ficar à vontade para entrar aí no meu treinamento e você lá tem suporte comigo, tem aulas e eu estou sempre adicionando coisas novas para que você possa aí desenvolver sua preparação e conseguir a sua aprovação mais rápida. Beleza, pessoal? Leonardo, muito obrigado por tudo. Aprendi muito com as poucas questões que errei. Para cima da CESP, galera. Em breve seremos colegas de TRE. Leonardo, é isso, sabe? Tem que ter essa confiança. Vamos para cima. A banca é a mesma para todo mundo. É uma banca consagrada e que tem muita questão para a gente aprender sobre ela, né? Então, eu fico muito feliz de poder estar contribuindo aqui para vocês, para a preparação de vocês, que vocês possam estudar, tá? Bastante. Pega essa semana e tasca estudo, faz questão, revisa, porque daqui a pouco vai sair esse edital e quem tiver preparado vai abocanhar uma vaga e esse concurso é muito top. São muitos benefícios, pessoal. Você tem um bom salário, o valor, né, da alimentação acabou de subir para quase R$ 1.400, que entra líquido na sua conta, tá? Se você tem filho aí com menos de 6 anos, você está ganhando mais de R$ 1.100 também. Você tem plano de saúde para você, para sua família, né? Se você tiver esposa, se você tiver esposo, se tiver filho. Então, é muito benefício, pessoal. Então, não dá mole. Esse ano é o ano dos tribunais. E se por acaso você não passar, tá bom? No concurso aí do TRE, do TCE unificado, esse ano é o ano dos tribunais, tá? Vai ter vários TRFs, vai ter vários TRTs, vai ter TJ. Então, é muito. Se vocês derem o máximo de vocês no estudo, assim, sempre pensando na próxima prova, dá o máximo pro TCE, não passou? Dá o máximo pro TRF, não passou? Dá o máximo pro TRT. Enfim, para todo o Brasil vai ter prova. Então, esse é o ano dos tribunais. Eu estou falando isso sério para que você acorde, caso você ainda não esteja, né, focado, focada nos concursos, acorde que esse é o ano dos tribunais, tá bom? Tem muita vaga, muita gente vai ser nomeada, muita gente vai resolver a vida nesse ano. Eu quero que vocês sejam, né, essas pessoas que também vão resolver a vida de vocês, tá bom? Muito bom adquirir, show de bola, tomara que você goste, fique à vontade para entrar em contato lá comigo no suporte que eu respondo as suas dúvidas, eu mesmo, pessoalmente, tá bom? Não é um terceiro, não. Obrigado, professor, sua aula foi bastante proveitosa, Deus abençoe você também, Mísia. Leonardo tá me inspirando, vamos ser colegas, vamos que vamos, é isso mesmo, vamos que vamos. Vou botar aqui o link depois de novo aqui, se vocês quiserem, tá bom? Vamos aqui, ficando por aqui? Vamos ficando por aqui? A página aí vocês dão uma olhada, né, nas informações, se vocês, né, têm interesse. Tiver mais dúvidas aí nessa página, tem mais informações para vocês darem uma olhadinha, tá? Numa super promoção. Essas aqui são minhas redes sociais, tá bom? YouTube, Instagram, TikTok, ainda não estou postando nada, mas em breve eu vou postar lá uns vídeos, né? Postar umas coisas. É que, né, não dá para fazer tudo, é muita coisa para fazer, né? Eu sou servidor federal, então não posso me dedicar exclusivamente aqui, mas eu trabalho muito. Trabalho de manhã, trabalho de noite, trabalho final de semana, trabalho feriado e até nas férias. Mas eu faço porque eu gosto, beleza, pessoal? Eu quero que vocês tenham aí uma boa semana, que vocês possam ter uma semana muito proveitosa de estudos. E é isso, estamos juntos. Lembrando, amanhã sai um vídeo novo, tá? Vou postar lá pra vocês. E quarta-feira, simulado, outro simulado, simulado número 3. Beleza, pessoal? Ingrid Souza, um bom dia, professor, obrigado, foi muito boa a aula, show de bola. Isso daí é o que dá prazer pra gente, é receber um feedback positivo de vocês, que foi boa, que foi proveitosa, e aí isso, né, nos motiva a poder fazer ainda mais, para preparar uma nova aula, para preparar um novo material, para preparar um novo simulado, para facilitar a vida de vocês. Beleza, pessoal? Obrigado, obrigado pela presença, tá bom? Nos falamos lá no grupo, um abraço!